Tá bom, tá, foda-se. Vamos passar por mim com aquele espírito todo da pisca. Eu vim atrás de ti e foda-se. Sabes quem é que foi? Fiz peão a subir. Eu vi, tu desci e ele começou a descer e eu quase claro. A bater contra ele. E botaram o curso, traz sempre joelheiras, um gajo, tens duas vezes que são perigosas. Depois para subir estavam bem fodidos. Há um ou dois ou três que conhecem o percurso, as pessoas que vão à frente e que vão andar é razoável. Esses aí são inultrapassáveis. Para ponto final. A pessoa que vai a seguir a ele, quando chega a um cruzamento ou a um sítio que parece que aqui alguém se vai perder, parou e fica para o último. Onde se tem que virar à esquerda ou à direita? Opa, que vem aqueles sítios complicados. Não, mas é que tem que parar mesmo e deixar passar todos. Passou toda a gente. Fica em último. Chega à seguinte.
rolete. Um destes, eu tinha lá uns em casa, um destes, caralho. Afinal, isto estava aqui. Ora, vês, eu tinha que dar um destes lá em casa, vês?